lotada. Descemos aí a trilha aí da Pedra Lisa, Poço das Moças. Uma trilha bem, bem complicadinha, muito íngreme, muito puxada. Das Moças, indo sentido barragem agora para acampamento. Amanhã, subida da funicular. Isso aí, pessoal, chegamos na represa. Finalmente, isso aqui da Poço das Moças. Chegando na represa. Vai, William! Vai, Johnson! É isso aí, galera, tá eu aqui, o Williams, Gabriel, estamos aqui, meu amigo João aqui, ó, tá batendo aí a primeiro batismo aí na funicular, Gabriel também, o Williams aqui. Nós temos um amigo aí que já foi lá, é o Gladson, é um cara, mano, é montanhista aí, motoqueiro, do Clube da Moto, tá prestigiando esse passeio com a gente. O Gladson já foi lá pra frente, né, e eu tô aqui, cara. Ponte Mãe, sentido ao P2, acampamento. Amanhã, Grota Funda, Paranapiacaba. Beleza, pessoal? Área. Sorocaba!
sente ter passado na ponte, né, cara? Pois é, João. Superação total. É pior do que assistir, meu. Você tá aqui. É isso aí. A galera superou a ponte mãe. Primeira vez do Gabriel, do João. Tá? Tem medo de altura. Mas a gente tá aí desafiando. A gente vai voltar pra casa com uma lição de que as coisas são importantes na vida da gente. Esses desafios fazem que a gente dê mais valor na sua casa, na sua família. Que a gente dê mais valor nas coisas de Deus. Porque a nossa vida é pequena perto dessa natureza. Tá aí a galera aí, toda animada. Agora, rumo ao patamar 2. E até lá. Deus está com a gente. Obrigado, Deus. Amém. Estamos aqui na segundo patamar aqui, P2, fazendo nosso rango aqui, ó. Então, cabeça dele aqui. Mesa. Temos aqui o Gladson. Gladson é o cara, mano. João. O João aqui é vencedor, cara. Gabriel na barraca. Olha aí, Gabriel. Johnny. Arrebentadão, quebrado. É isso aí. E o rango. Fala, meu! Mas ali já não tem mais nada. Nós estamos aqui já no terceiro patamar na subida. Já andamos aí 7 km no acampamento à noite. Nós temos aqui a galera ainda suportando aí, né? A gente vai fazendo um ritmo suave aí para poder desfrutar a natureza, não passar correndo, conseguir ver tudo. Então tá o João aqui, o Gabriel. O Gladson, o Williams, estou aqui na filmagem, beleza? Vou fazer um 360 para vocês lá na frente.
o estado dessa porta. Mais dois caras aqui. Olha. Nada.
descobrindo aí que as pessoas estão superando seus piores medos. O João, ele tem vertigens, por ele odeia altura, não suporta altura, uma escada de degrau, escada de trabalho. E o cara passou aqui. Chegando na Grota Funda. Inspiração. Gabriel. Opa, está. Desceram rolando aqui, ó. We'll be right back.
Não, põe música aqui mesmo! João, você vai ter que vir até o final pra chegar. Aê! Falta mais uma aí, falta mais uma e depois mais uma. Agora sim. Galera, fim de funicular, o pessoal tá descendo agora, ó, superação, descer pra cremalheira agora, subir pro mirante, e daí é se lavar, trocar roupa, ponto de ônibus e volta! Ah, você gosta do seu clube, né, cara? Grita aí! Grita! Uhul! Grita! Pedro Voar! Isso aí. Vou estar com história pra essa molecada. Isso aí, esse cara cresceu aqui, sabia? O cara fala que o cara não cresce aqui, meu. Ó.
aí, galera. A volta na serra. A gente começou aqui e acabou aqui. Agora para vocês a chegada da neblina. Chegou junto com a gente. Ó. Mãe, te amo. Jane, também te amo. Pai, também te amo. Sirlei, também te amo. Beleza?